Angotic, Angola ICT Forum 2018. Decidimos, desde o primeiro momento, avançar com um programa estratégico de governação eletrónica. Por isso, já em 2003, criamos a Comissão Interministerial para a Sociedade de Informação, que tinha a responsabilidade de definir os aspectos estratégicos relacionados com a construção da sociedade de informação e também com o desenvolvimento da governação eletrónica, e criamos como o braço operacional da sociedade, da Comissão Interministerial para a Sociedade de Informação e Comunicação, o Núcleo Operacional para a Sociedade de Informação, o NOSE. O NOSE tinha a responsabilidade de de fazer uma profunda reflexão estratégica, mobilizando toda a administração pública, o setor privado, toda a sociedade civil, para partilhar uma visão orientada para a construção de uma sociedade de informação e de conhecimento, e também para criar os instrumentos que permitissem o desenvolvimento ou a realização desse desiderado. A Comissão Interministerial era presidida pelo Primeiro-Ministro, enquanto chefe do governo, porque era difícil conseguir mobilizar e implementar a sociedade de informação se não tivesse o impulso, a liderança ao mais alto nível. E foi aí que o Primeiro-Ministro assumiu a presidência da Comissão Interministerial, com a presença de vários ministros e vários departamentos do Estado, e a Comissão Interministerial, através do NOSE, elaborou e aprovou o Plano Estratégico para a Sociedade de Informação e o Plano Estratégico para a Governação e o Plano de Ação para a Governação Eletrónica. Claro que foi muito difícil num primeiro momento, porque a nossa perspectiva era fazer a integração a nível dos diferentes departamentos do Estado. O que é que nós queríamos essencialmente? Queríamos que o cidadão pudesse, na sua relação com a administração pública, rapidamente obter os seus serviços. E ele tinha que fazer praticamente uma peregrinação pelos ministérios, pelas empresas, pelas repartições públicas, uma verdadeira via sacra. E a nossa intenção era poder disponibilizar serviços no domínio da educação, no domínio da saúde, no domínio das finanças, etc., de uma forma muito rápida, integrando os diferentes serviços do Estado. E foi precisamente isso que nós fizemos. Era com as grandes resistências dos diferentes ministérios, não é? Tivemos muitas resistências de vários ministérios, porque cada ministério queria desenvolver a sua atividade isoladamente, e a liderança do Primeiro-Ministro foi fundamental para garantir a integração e quebrar as resistências dos diferentes ministérios. Cada ministério queria ter a sua unidade, queria ter a sua equipa ligada à governação eletrónica, e nós, quando desenvolvemos o primeiro programa, que foi a Casa do Cidadão, fomos a Portugal, fomos ao Brasil, fomos ver a Loja do Cidadão, fomos ver a Casa do Cidadão, e quisemos dar um salto mais em relação a essa matéria. A nossa Casa do Cidadão é diferente do shopping
do cidadão que existe no Brasil ou da loja do cidadão que existe em Portugal, o que é que nós fizemos? Nós não colocamos no mesmo espaço os diferentes serviços. Nós pegamos nos diferentes serviços, nos diferentes circuitos e procedimentos administrativos, integramos, de tal modo que o cidadão, num balcão, pode ser atendido, não é? Sem ter de fazer a via sacra pelos diferentes serviços. Chega no balcão, no nosso sistema já temos integrado o serviço dos registros e notariado, já temos integrado a Previdência Social, já temos integrado a Direção-Geral do Trabalho, já temos as contribuições e impostos, absolutamente tudo. Num balcão, o cidadão chega, quer criar uma empresa e cria a empresa, é o sistema é que faz a integração. E em menos de uma hora já tem a sua empresa criada, já tem a sua inscrição no INPS, já tem a sua inscrição nos serviços de contribuições e impostos, já tem a sua inscrição na Inspeção Geral do Trabalho, no final de uma hora já tem os estatutos da sua empresa, toda a sua inscrição feita, porque o próprio sistema faz a integração entre os diferentes serviços. Não é o cidadão que tem que fazer a via sacra ou o empresário que tem que fazer a sua via sacra, mas é o próprio sistema que faz a integração. Para nós evoluímos rapidamente do e-gov para o i-gov. Passamos da ideia da governação eletrónica para a governação integrada. Ora, isto era impossível sem uma forte liderança do governo ao mais alto nível para quebrar as resistências, para integrar todos os serviços e para garantir que as coisas se fizessem com a necessária velocidade. Angotic, Angola ICT Forum 2018.